pronuncia Emmanuel, que significa Deus conosco. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo, e não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emmanuel, que significa Deus está conosco. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e aceitou sua esposa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. E é isso que vai acontecer daqui uns dias. O Natal está chegando, e o Rei da Glória pede passagem. Bate no coração de cada um de nós e diz: ei, você pode deixar eu entrar? A decisão é nossa. A decisão é minha e tua. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Ele só entra no coração que abre, no coração que quer deixar ele nascer nesse Natal. Porém, não é isso que, ou melhor, é isso. Mas antes disso, eu quero meditar um pouquinho do que a primeira leitura hoje nos está falando. Nós estamos em uma situação um tanto difícil para o povo de Israel. O reino de Israel estava dividido. Existia dois reinos, o do norte e o do sul. Aqui é o reino do sul, a tribo de Judá, o reino de Judá.
Era tudo um povo só, só que havia divisão entre o reino. A parte de cima recebia o nome de Reino de Israel, onde tinha sua capital na Samaria. No sul, chamava o Reino de Judá, e tinha a capital Jerusalém. Por isso que existe essa confusão, não é? Dos samaritanos e dos judeus, porque samaritanos tinha capital também, era uma cidade importante. Por isso que eles dizem que eles são os escolhidos, e o povo do sul, os judeus, não, nós que somos. E aí criava aquela confusão. E nessa situação, aconteceu que o povo assírio, guarda esse nome, estava começando com o império e tomando conta de tudo. O reino do norte, qual era o nome dele? Não, Israel. O reino do norte, que tinha o nome de Israel, se juntou com um outro reino chamado Síria. Não é a Síria, é Síria. Guardado? Israel juntou com? Quem é que queria tomar conta? A Síria. É difícil, por isso que eu estou explicando direitinho. O que que acontece? Eles queriam juntar para fazer um exército com o outro reino do sul, que recebia o nome de? Começa com J e termina com Judá. Como? Eles queriam juntar para fazer um exército mais forte para combater a Síria. Só que Deus não queria isso. E mandou o profeta falar para Acaz, que era o rei: não faça isso. Acaz falou, melhor, antes disso, Acaz não queria se juntar com os dois de cima, porque eram impérios diferentes. Falou assim: já sei, eu vou juntar, vou lá com meus advogados e vou conversar com o império da Assíria, que aí eu se junto com eles, que são poderosos, e aí eles não vêm tomar meu reino e fica tudo certo. Mas Deus falou: nananina, não. Vai lá, Isaías, e fala para ele que não é para ele fazer isso. E ele foi. Isaías foi a Acaz e disse que não, ele não poderia fazer aquilo. E Acaz ficou incrédulo, porque como assim Deus vem falar para mim? Aí Isaías fala: já que você não crê, então pede um sinal para Deus. Eu, um homem pecador, como que eu vou pedir um sinal a Deus? Mas aí Isaías fala: mesmo que você não peça, eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho. Esse será o sinal. E Acaz teve um filho. A mulher de Acaz ficou grávida. Esse foi o sinal. Mas aqui eu quero falar para vocês: quantas vezes, quantas situações a gente quer se acomodar, quer se aproximar daquilo que, como a gente diz assim, é um ditado popular: se a gente não pode com ele, se ajunte. Como que é? Se a gente não pode com ele, se junte com ele. É assim que Acaz pensava. Olha, vocês do norte aí, tá pensando que vocês podem alguma coisa? A Síria e Israel, vocês não podem nada não. E já tinham brigado quando dividiu o império, então ficou separado. Eu sou mais esperto.
eu não posso com o poder da Síria, então eu vou se juntar com eles, pronto, com a Síria fica tudo certo. Mas não é assim. O rei perdeu a visão do sobrenatural, perdeu a noção de quem era o verdadeiro rei daquele país, que era o Deus de Israel. Era ele que era o rei, era ele que o povo deveria ter segurança, era em Deus que Acaz deveria depositar toda a sua esperança, porque Deus nunca deixou o povo de Israel alé, como a gente diz. Deus estava sempre com o povo. Isaías está falando para ele: Deus não vai deixar você. Deus está com você. Deus está com o povo. Mas ele não. Ele queria porque queria. Até que veio esse sinal. E eu digo para você e digo para mim também. Quantas vezes Deus dá sinais na nossa vida de que Ele está presente conosco, mas a gente esquece. Quantas vezes acontecem milagres por aí afora. Pessoas que o médico dizia assim: já não tem mais jeito, já era, só esperar a hora. Só esperar daqui a alguns tempos, 2 anos, 3 anos, porque essa pessoa aí vai morrer. E a graça, a bênção de Deus chega na vida daquela pessoa, e a pessoa fica curada. Aí os ateus falam assim: ah, mas isso aí não é milagre. Olha, meu filho, se você explicar para a gente até cientificamente como aconteceu, aí tudo bem. Mas se você não consegue explicar, me desculpe. Foi Deus, tá? E quantos médicos ficam assustados quando as pessoas chegam lá com o exame e falam: olha, doutor, tá aqui o meu exame. Não, isso aqui não é o seu exame. Ficam assustados. É Deus falando para mim e para você. E às vezes Deus não vai fazer esse milagre na sua vida, porque não precisa. Às vezes vai fazer na vida do outro. Ou até você quer, mas Deus não faz. Não sei por quê, não vou perguntar também. Mas a gente vê e ouve falar: eu estou com vocês. E a gente esquece. Pensa que Deus precisa mostrar na minha vida, porque se não mostrar, Ele não está comigo. E não é assim, minha gente. Ponto. No Evangelho, nós temos essa história tão bonita de alguém que estava comprometido em casamento, e que esse casamento só não, desculpe eu falar assim, viu? Só não tinha acontecido a lua de mel. Porque quando um homem e uma mulher já se compromete no judaísmo, um e outro já tem responsabilidade completa. Sabe que tem um compromisso e a fidelidade precisa ser completa. Eles já são, engraçado que em algumas traduções, já diz, Maria, que era, vou até ler aqui no início do Evangelho, porque diz assim, aqui diz: prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. Em algumas traduções, não diz estar prometida, diz assim, Maria, que era a esposa de José, não diz a prometida, ou seja, eles já tinham entre os dois uma responsabilidade de casados, porque era assim,
quando um chegava para o outro, os pais, e falava, olha, eu vou casar com a sua filha, tal, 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 fazia os negócios. Ela já sabia da responsabilidade, ele já sabia da responsabilidade que tinha. E era assim. E José fiel a Maria, Maria fiel a José. Mesmo sem morar juntos. De repente, acontece aquela história tão linda. O anjo que vem e anuncia a Nossa Senhora que ela vai ficar grávida. José pensava uma forma de deixar Maria sem que ela fosse sofresse as punições. E eis que o anjo aparece em sonho a José e diz, essa história que a gente está no Evangelho de hoje. Não tenha, José, medo de receber Maria. E ele assume aquilo. E aí eu quero dizer uma coisa para você. José tinha os sonhos dele de ter uma esposa, de ter uma casa, um lar, alguém que cuidasse dele, que o amasse. E ele depositou todo aquele sonho humano em Nossa Senhora. Mas aí veio Deus. Vem Deus e mostra para a pessoa, ou melhor, para José, que é preciso sonhar os sonhos de Deus. Oi? Todo mundo viu isso? É preciso sonhar os sonhos de José. Até então estava sonhando os seus sonhos, que é natural, que é normal para qualquer pessoa. Mas agora Deus entra na história de José e fala: os meus sonhos, José, são esses. Os meus sonhos para você, José, é esse. E aí? Hoje eu quero perguntar para vocês: qual é os sonhos que você está deixando Deus contar na sua vida? Qual é o sonho que você precisa abrir o coração e falar: Senhor, Senhor, eu tenho esse sonho, eu tenho esse desejo. E muitas vezes a gente se engana. Acas tinha o sonho dele, queria o quê? Juntar com o exército assírio, fazer os nossos cálculos, fazer a nossa matemática. E a nossa matemática, já disse e repito, não é a matemática de Deus. A matemática de José era dele: vou casar, vou ter minha casa, minha esposa, meu lar, meu trabalho, minha família. Mas a matemática de Deus era outra para José. A matemática de Deus, para mim e para você, é outra. Então é preciso sonhar com Deus. E não é um sonho pesadelo. É um sonho verdadeiro. Muitas vezes vem situações na nossa vida em que parece que estamos vivendo um pesadelo. Parece. Parece que o povo de Israel ou de Judá estava vivendo um pesadelo. Vem esse exército, vai acabar com a gente. Mas é preciso lembrar: Deus está conosco. E se Ele está conosco, Ele sonha conosco. Ele está acompanhando tudo. Ponto. É preciso abrir o coração e falar: Senhor, Rei da glória, Rei da glória, vem, vem morar aqui nesse Natal, vem fazer do meu coração o seu lugar, faz do seu coração, Rei da glória, um coração juntinho ao meu.
Que o meu coração bata junto com o seu, Rei da Glória. Peça isso. Vamos cantar e pedir para que esse Rei da Glória venha e faça do nosso coração a morada, o lugar dele. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. O Rei da Glória é Senhor onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. Play.com. Assine já!